Hino Natureza Forte. Dizem que o ferro é forte, mas se derrete com fogo. E vem água, ele apaga, renasce tudo de novo. O sol evapora a água, formando densas neblinas, trazendo nuvens escuras, tapa o sol, pedres de sina. De repente vem o vento e com ele a tempestade, empurra as nuvens pra longe com muita velocidade. Mas o vento que era forte, sua força se perdeu. Encontra forte barreira na montanha, enfraqueceu. A montanha que era forte, aos poucos foi destruída por máquinas e os homens. Montanha ficou caída, o homem bate no peito, dizendo que é o mais forte. Comete tantos delitos que os leva até a morte. A natureza é forte, mas pode enfraquecer. Assim também somos nós, diante do Supremo Ser. Temos que caminhar reto e seguir ao Salvador. Assim nós fortalecemos na presença do